esse livro, hein? Olá, pessoal! Sejam extremamente bem-vindos a mais um vídeo do Iniciativa Geek. Meu nome é Walter e hoje estou falando para todo o universo conhecido e desconhecido. E no vídeo de hoje eu quero mostrar aqui para vocês este livro, Os Arquivos da Magia, a bruxaria do filme Animais Fantásticos, Os Crimes de Grindelwald, lançado aqui pela HarperCollins Publishers, tá? Olha só que bonito esse livro. Ó. Quer saber? Deixa eu mostrar aqui para vocês mais de perto. Acho que assim fica melhor, né? Vamos mostrar um pouquinho, tá? Se eu conseguir abrir. Que aqui, olha só, tem imã. Ele fecha aqui, ó, com imã. Ó. Tá fechada. Rapaz. Pera aí. Foi. Capa dura, linda, ó aqui. Esses detalhes. Mostrar aqui. É aquele tipo de livro, né, que tem várias coisinhas assim. Que você... adesivo. Eu acho que é muito legal para quem gosta desse tipo de livro assim, e também para quem é fã aí da franquia do Harry Potter, de Animais Fantásticos. Tem um papel de uma qualidade excelente, né? Eu acho que é um coucher, mas ele é bem grosso. E aqui é basicamente os bastidores, né, do filme, né, do último filme dos Crimes de Grindelwald, né? E aqui falando sobre os personagens. É aqui, ó, que eu falei, né, que tem justamente aquele tipo de livro que vem com os negócios bem para quem é fã, tá? Tem alguns que são bem legais. Ah, esse aqui é maneiro. Ó, um efeito meio 3D aqui no Newt. Eu não sei se vai pegar aí no... Ó. Escamando aqui as digitais, né? Isso aqui é o que? Acho que é Identify Card. Ministério da Magia, né? Vou mostrar mais um pouquinho do livro. Ó. Tem umas imagens bem legais. Ó. Os personagens. Aqui, ó. Mais um desses. Acho que é tipo uma revista, né? Revista de celebridades, talvez. Esse filme eu não... Ah, esse aqui é maneiro, né? Tipo, as artes, né? Esse filme eu achei meio fraco, tá? Em relação aos outros filmes do Harry Potter, até mesmo em relação ao primeiro filme do Animais Fantásticos, acho o primeiro filme mais legal. Mas acho que nesse caráter visual, de figurino, continua sendo extremamente interessante. Deixa eu mostrar mais um pouquinho. Aqui acho que é adesivo, né? Vou mostrar só um pouquinho da edição para vocês ficarem curiosos. Aqui, ó, que eu falei, mais um negócio que você pode tirar, é tipo um pôster, né, do circo, né? Circo Arcano. Será que eu consigo abrir aqui para mostrar para vocês? Olha como é que é. Vem dois, né? Deixa eu ver se eu consigo. São diferentes, né? Até na arte. Ó. Muito maneiro. Vamos seguir aqui, depois eu coloco.
de volta. Aqui é o conjunto de seres, né, que aparecem no filme, o visual, né, deles, mais personagens. Ó. Aqui o jornal, né, aqueles jornais que aparecem desde os filmes do Harry Potter, né, aqui usam aqui o verde aqui, que é onde aparece a imagem, né, depois, ó, aqui, ó, mostrar um pouquinho do jornal. É bem maneiro. Vamos seguindo aqui, mostrando, né, mais imagens, acho que da produção, né, das filmagens. Então é realmente bem interessante, acho que para quem gosta de cinema também. Ó, o design de produção. Aqui mais imagens. Bem interessante. Tinha uma que eu queria mostrar. Cadê? Aqui, ó. É tipo uma arte, né, de um momento icônico do filme. Então, aqui, né, os bastidores da produção, né, da equipe de produção. Então, é isso. É um livro com bastante páginas, bem ilustrado, né? Acho que para esse desenho aqui é lindo demais. Eu acho que para quem curte saber, né, sobre bastidores da produção de filmes, principalmente para quem é fã dessa franquia aí do Harry Potter, do Animais Fantásticos, é bem interessante mostrar aqui mais um pouquinho, né, ó, que lindo, isso aqui tem um relevo aqui, tá? Ó, tentar aproximar. Ó, todo dourado aqui, essa parte aqui. Aqui vem escrito novamente, né, os arquivos da magia. Bem maneiro mesmo. HarperCollins, né? Tá aqui. Então, é isso aí. Queria mostrar um pouquinho dessa edição aqui, esse livro bem bonito. E fiquem aí de olho, né, nas livrarias, nos sites aí, nas livrarias virtuais aí, que dá pra encontrar aí em promoção. E fiquem de olho aí, que né, para quem interessar. Então é isso aí, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo hoje. Se vocês gostaram, curtam, compartilhem, se inscrevam no canal, não esqueçam de se inscrever no canal. Dê uma olhada lá na página do Iniciativa Geek no Facebook, dê uma olhada lá no blog do Iniciativa Geek e também ouça o podcast do Iniciativa Geek. Agora eu tenho um podcast, eu vou deixar tudo aí na descrição desse vídeo. Então é isso, pessoal, até a próxima e tchauzinho! Tchau, tchau, pessoal, até a próxima. Valeu, tchau, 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 tchau!